mas aqui um grande comentarista, o nosso Rei Momo, o Wilson Dias Neto, quinto ano de reinado, é um rei que não perde a majestade. Meus queridos, boa noite a todos que nos assistem, estou muito contente de vir abrir hoje o Carnaval do Povão, digamos do povão de fato, porque aqui as pessoas vêm com as suas famílias, né? E muitas das vezes eu vim pra cá com a minha família assistir os desfiles. Hoje eu tô como representante da maior manifestação cultural e popular a céu aberto do mundo, que é o Carnaval Carioca. Então eu tô muito contente e a gente não pode deixar de enaltecer o carnavalesco, porque muitos desses carnavalescos saíram daqui, da Intendente Magalhães. E hoje, como carnavalesco da Grande Rio, retornar à Intendente e desfilar como baiana é uma dádiva do fulião carioca e do artista do samba. Você percorreu aqui os 450 metros, né? Como é que foi esse contato com o público? Aqui a gente tem uma proximidade muito maior com os foliões, né? Na Marquês de Sapucaí é tudo muito gigante, é tudo muito grande, e até a gente chegar ao componente ou ao folião é difícil. Aqui não, aqui a gente sente o coração do povo bater no nosso, né? Já tive a oportunidade de comer um salgadinho ali da moça, já tive a oportunidade de tomar uma cervejinha com a outra, e assim o povo é muito caloroso, é, da Intendente Magalhães. Agora me diz, qual é o barato de ser Rei Momo? Ah, o barato é porque eu sou nascido e criado no carnaval desde 8 anos de idade. Então hoje eu jamais imaginei ser monarca da folia. Hoje participar de todas as festividades da cidade é algo incrível. E claro, ficar responsável pela alegria desse povo que tanto sofreu durante 2 anos é imensurável.